Olá, hoje eu tenho uma ideia muito legal para todos aqueles que acreditam, assim como eu, que o conhecimento é a cura de todos os males do mundo, inclusive a ignorância. E aí, inspirado em Marco Aurélio, um imperador romano, que também foi filósofo, ele diz o seguinte: o quão é poderoso imaginar que só somos responsáveis por o que falamos, por o que fazemos, por o que pensamos. Portanto, somos responsáveis por apenas aquilo que eu sou e aquilo que eu faço e aquilo que eu digo. Tirando o peso das nossas mentes, nossos corações, enfim, das nossas vidas, do que é do outro. O que é a responsabilidade do outro, o que o outro diz, o que o outro pensa, como o outro age, não é nossa responsabilidade. Com esse pensamento poderoso, tomemos posse das nossas vidas e apenas das nossas vidas, tendo a certeza que somos responsáveis, que somos responsáveis apenas por nós mesmos. E esse fardo já é grandioso, porque cada um de nós temos as nossas complexidades e os nossos desafios intrínsecos a cada um de nós, pois nós não somos deuses, somos humanos, e talvez a missão aqui na Terra de cada um de nós seja buscarmos a autoevolução, a evolução de nós mesmos. Quando buscamos essa evolução de nós mesmos, talvez possamos, com isso, pelo exemplo, principalmente pelo exemplo, contribuir para o melhor do mundo, para a coletividade. Quem sabe possamos inspirar outras pessoas que, assim como eu, que assim como você, também quer ser do bem e age pelo bem e tem como maior exemplo Jesus Cristo, como Pai Salvador, como aquele que é todo-poderoso, onipotente, onisciente, onipresente, aquele que tudo pode, aquele que tudo cura. Pensando em todas essas palavras, desejo para você, com esse cenário belo aqui do sertão, força, honra, resiliência e fé. Tamo junto.